O Comitê Internacional da Cruz Vermelha lançou hoje um relatório sobre as necessidades das famílias de pessoas desaparecidas no Brasil e, em particular, no estado de São Paulo. O documento aponta recomendações às autoridades e a toda a sociedade. O administrador Jones Martins busca informações sobre a mãe, Sueli de Oliveira, há 5 anos. Você passa de lugares em lugares porque a gente não tem um cadastro único. Então é IMLs, é polícia. E eu vivo totalmente em busca da minha mãe. Eu chamo de pesadelo porque é interminável, porque a gente não tem resposta. O relatório, ainda, esta é a palavra que mais dói, mostra que há mais de 79 mil pessoas desaparecidas no país. Destes, mais de 21 mil registros foram feitos no estado de São Paulo. O documento mostra que o direito internacional humanitário estabelece que os estados têm a obrigação de esclarecer o destino e o paradeiro das pessoas desaparecidas, o que implica respeitar o direito das famílias de conhecerem o que aconteceu com seus entes queridos, dados como desaparecidos, seu paradeiro ou as circunstâncias e a causa da morte. Segundo o Comitê Internacional da Cruz Vermelha, as necessidades dos familiares de pessoas desaparecidas são: saber, saúde física e mental, reconhecimento, tratamento digno e igualitário, justiça, necessidades jurídicas e administrativas e também econômicas. O relatório termina com uma série de recomendações para autoridades e a sociedade, entre elas a criação de uma comissão nacional para centralizar e compartilhar informações a fim de esclarecer o paradeiro da pessoa desaparecida e as circunstâncias em que isto aconteceu de forma não discriminatória. Também está prevista a sensibilização dos funcionários públicos e da sociedade para os problemas causados pelo desaparecimento para os familiares. E a criação de centros de referência para as famílias nas cidades, para oferecer assistência social e jurídica, serviços de saúde, proteção, educação e de integração laboral. Além disso, o relatório orienta o fortalecimento de redes de apoio aos familiares de pessoas desaparecidas.